E aí, fofinhos, beleza? Eu sou o professor Jean Brito e esse é o canal Biologia na Veia, um canal de apoio aos seus estudos, e aqui a gente vai resolvendo questões, revisando conteúdo, fazendo lives aí com mais teoria, com mais resolução de questões, aulas teóricas. Temos sempre muita coisa para mostrar aqui para vocês, sempre com o objetivo de fazer vocês conquistarem o objetivo de vocês, que é a aprovação, né? Hoje a gente vai fazer, pessoal, a questão de número 3 aqui, prova do Enem PPL 2021. Então a gente está fazendo a sequência de questões do Enem PPL 2021 e essa questão trata do conteúdo de ecologia. Só para lembrar para vocês, tá, gente? Ecologia é carro-chefe na prova do Enem. Ecologia é conteúdo muito frequente em questões da prova do Enem, tá? Vamos ficar atentos com relação a isso, beleza? Então vamos lá, ó. Questão de número 3 diz assim: alunos de um curso de ciências biológicas, em uma aula de campo, avaliaram as características dos ecossistemas aquáticos. Dentre as anotações realizadas pelo grupo de alunos, estavam as seguintes afirmações sobre um lago. Presta bem atenção, tá, gente? Um ecossistema aquático, ó. Grande quantidade de peixes mortos. Opa! Peixes mortos já indica o quê, pessoal? Um ecossistema poluído, né? Tem alguma coisa errada nesse ecossistema. Intensa decomposição de matéria orgânica. Então, pessoal, um ambiente poluído, animais mortos com aumento na quantidade de matéria orgânica. Elevado número de algas impedindo a chegada de luz às camadas inferiores. Pessoal, só por essas duas informações, eu já sei do que é que se trata aí. Esse problema, tá, gente, que está sendo descrito aí, é o problema que a gente costuma chamar de eutrofização. A eutrofização, gente, começa com o aumento da quantidade de matéria orgânica no ecossistema aquático, tá? Esse aumento de matéria orgânica, gente, na maioria das vezes, na questão, está relacionado à liberação de esgoto no ecossistema aquático, tá? A maioria das vezes que você pegar uma questão de eutrofização, o aumento da quantidade de matéria orgânica no ecossistema aquático está relacionado à liberação de esgoto pela atividade humana. Esse esgoto, tá, gente, vai aumentar a quantidade de decompositores ali. Inicialmente, esses decompositores são aeróbios, mas no final do processo, eles serão anaeróbios. Vão ser outros decompositores, obviamente, e eles serão anaeróbios. O que que me fez perceber claramente aqui que essa questão era uma questão de eutrofização, gente? O grande número de algas. Na eutrofização, gente, é uma grande proliferação de algas. Elas formam uma camada esverdeada na superfície da água, impedindo a penetração de luz, ó. Como essa penetração de luz na camada inferior não acontece, vai ter, a gente vai evidenciar uma queda na taxa de fotossíntese dentro d'água. E essa queda na fotossíntese vai favorecer a diminuição da quantidade de O2 dissolvido, tá? Pessoal, toda vez que tiver acontecendo a eutrofização, a queda na fotossíntese vai favorecer uma diminuição da concentração de O2 dissolvido. Perceba, ó, esgoto doméstico sendo lançado no lago. Isso aqui fez com que acontecesse esse primeiro ponto, que depois favoreceu a ocorrência do segundo ponto aqui. E, pessoal, vai ter um aumento do DBO. Prova do Enem já cobrou isso mais de uma vez, tá, gente? O que é DBO, gente? DBO é demanda bioquímica de oxigênio, né? Vai ter pouco oxigênio dissolvido, os organismos vão ter uma carência de O2 e a demanda bioquímica de oxigênio vai estar alta. Isso é característica de água poluída, tá, gente? Essas bolhas emergindo do fundo do lago pode ser uma decomposição acontecendo lá no fundo do lago, pode ser geração de CO2, tá, acontecendo ali também, até mesmo um processo de decomposição acontecendo, resultando nessa formação das bolhas. O lago é isolado do oceano por um extenso cordão arenoso. Isso aí não informou muita coisa pra gente, esse número 5, tá? Só indicou pra gente que há um isolamento do ecossistema aquático, mas não fez assim menção específica à eutrofização. Então, gente, só repetindo para vocês, na eutrofização a gente tem um aumento da matéria orgânica,
que possibilita aumento dos decompositores inicialmente aeróbios. Isso vai aumentar os níveis, né, de nitratos e fosfatos na água. Isso vai favorecer multiplicação das algas planctônicas. Vou formar uma camada, na maioria das vezes, a gente é uma camada esverdeada na superfície da água. Então, a dificuldade de penetração de luz nessa água. Vai haver uma diminuição da taxa de fotossíntese dentro d'água pelos seres que estão no corpo d'água. Vai haver uma diminuição do O2 dissolvido, né? O2 dissolvido em baixa. Isso vai causar um aumento de BO, gente. Isso aí tudo vai causar morte de aeróbios e proliferação de anaeróbios. O passo a passo citado nessa questão, tá, gente, é o passo a passo de uma eutrofização. É um dos tópicos mais importantes quando a gente fala de poluição da água. Com base nas informações dos alunos, conclui-se que esse lago está passando por um processo de... A resposta só pode ser eutrofização, tá, gente? Não tem nada a ver com autodepuração, com potabilização. Potabilização vai formar água potável, né? Não teria nada a ver aí. Oxigenação, pelo contrário, a gente vai ter uma diminuição da oxigenação. Salinização, não teve nenhum indício da adição de sal ali, né? Então está passando por uma eutrofização. O que acontece, como ponto inicial para uma eutrofização, é o aumento da quantidade de matéria orgânica. A questão deu indícios suficientes para a gente chegar a essa resposta certa, que foi letra C. Gente, espero que vocês tenham gostado da resolução dessa questão. Quem gostou aí, se inscreve no nosso canal, compartilhe os nossos vídeos, bota um comentário aí, tá, gente? Os comentários são importantes para fazer com que o nosso canal venha a crescer cada vez mais, tá bom? Espero que vocês tenham gostado da resolução. Grande abraço para vocês. Vamos juntos, estudando. Eu, você, até a sua aprovação.